uns 3 dias. Eu vi a galera spamando pra mim pra caramba pra gente. É a treta do Cross Sans, do Cross Care. É a treta do Cross e tem esse Cross Caster aí quebrado dos guitarras. É, acho que sobre escrevendo os universos alternativos, tá? Escrevendo princípios do negócio. Né? Querendo criar um mundo perfeito. E foi a Stale. É, aí tem um 456, né? YOLO Papyrus, que é o Papyrus do skate, Papyrus Charlie Brown Jr. E aí tem outros também, tem o Underfell, tem o Blueberry Suns também. E aí todos os universos alternativos mix juntando em uma treta só. Que é a primeira ponte, da Chance Ponte? Eu me lembro, posso estar errado, né? Oi, Sans! Ele tava dormindo. Ele voltou do nada, né? Ele retornou, né? Você não disse. Ah, ele, o Esther lá, é bravo. A partida foi adiada, você foi de horas. Nossa, não durou nada. Horas. Nossa, não durou nada. Parecia que foi dias, semanas. Meses. Mas o universo passou horas só. Caramba. Caraca. O cachorro está tentando enterrar no parque. De novo, a terceira vez esse mês. Meu Deus, fala isso pra mim, não, porque aconteceu outras vezes. Só sobrescrevendo as coisas. Que estranho, não é uma estação chuvosa ainda. Parece uma tempestade, deveríamos ir pra casa. A rainstorm. Well, we should head back home. Eu sei que esse universo já aconteceu depois do... kind of falling behind. Fala, depois da rota do safista. Tá todo rasgado, cheio de poeira. Oh, well. Bem, já estava bem velho. Queima, queima, queima! Hurra! Isso tem uma ótima ideia. Olha o tem algumas roupas do guarda-roupa dele que podemos te emprestar. Talvez tenha algum do seu tamanho. Por que vocês dois não vão ficar? Ela vai. Boa ideia, vamos lá. Let's go. Estou feliz que você voltou aqui. There's a lot of crazy stuff. Oh! Nem me fale! Imagino, deve ter sido a treta absurda. Não é diferente do que você fez aqui. Por que eu tô fazendo escola? Eita! Eu fiz o que fez, não vou mentir pro Ivete. Eu sou um idiota, meio que tô aliviado também. Eu fiz que não fez nada! Eu não preciso mais fugir com você. Não podemos estudar nada com o mundo. Olha, Sanis. Por que ele só tem um lado hoje? Nada. Acho que aquela flor estava certa. Você quem escolheu sair sozinho. Muda. Полетел, пацан. Я ofereci minha ajuda, mas você me ignorou. Все тут пацифисты были, все уже нормально жили. Не. А, до negócio do Cross. Apenas temos controle sobre essa linha do tempo. As coisas dos outros não é da nossa conta. Cuidado da vidinha. Esse é o ponto. Esse é o ponto, cara.
Ah, é porque tem um negócio muito maior que ele e não tem meio que fazer, né? Não há nada sobrando e agora ele tá atrás da gente. Ele vai tomar muito trabalho sujo. O que você tá falando? Quem é aquela pessoa? É o ex-Gaster. É o Gaster brabão. Nosso novo dono. Ih, rapaz, nós tá vendo o X-Tail, né? Tá comendo mais do lado dele, mas... Tô entrando em vazamento, o que tá acontecendo aí, legal. Блин, ну эти лофты наворотило, все мое, как все сложно. Basicamente. Он подробно писал себе Ele fala a ele, né? Todo mundo sabe que é o X, né? Faz isso com o nosso coração. Foi até o... variar, né? De uma coisa louca que vai fazer cachaça! Я долго, конечно, я чувствую. Vai na cachaça! Afogar as mágoas, né? Botão de sobrescrever. Meu, o multiverso é realmente ridículo. Olha a Kara. Tem um ponto aí. O nosso universo é o único restante? Que sim, talvez isso seja bom. Imagina só a maioria de líderes alternativos que pensavam que eram únicos especiais. Isso não é sobre o que merece coexistir. Olha, realmente. Ela tá dentro dela ou ela tá fora? É sobre algo desconhecido supostamente perigoso. Ah, é, e o Ink, né? O Ink também tava na treta lá, né? Nós não podemos subestimá-lo, muito menos dar a ele nossa confiança. We're already aware that Gus is undoubtedly an excellent messenger. Caraca, mano, não apresenta esse homem. Ah, isso não é. Please, it's a pleasure to meet you. You can call me ex-Gus. Did you just Gus for that? Your timeline became very special after that incident. Let me tell you, no one else in the multiverse can understand. Como valeu o seu lugar? Mano, eu vim comprovar esse verdadeiro poder, jogador. Você tá imponente, mano. Ah, é. Frisk, todas as perguntas podem finalmente ser respondidas. Eu desejo fervorosamente para você vir comigo. Mas não são as suas verdadeiras intenções. É melhor você sair do mundo agora. Eu conheço essa voz, hein? Ignorância é sempre medo da mudança. Ignorance is always a fear. Não, não tenha medo da minha oferta. Sai fora, seu maluco! E o cara tá com aquela cara de... Foi a sua justiça. Coexistindo será a única linha perfeita que eu estou fazendo. E se o governo dos seus outros serão erradicados? Vou levá-la à perfeição Absurdo. Ele tá mais brabo, baixadíssimo. Why did I get some chills from this insane? Eu não sei se isso passa depois ou antes do X-Tail. Eu gosto desse design desse aí. Tem um negócio muito massa, velho. Eu quero ver mais dos seus lines. Ah, é o Ink! Ufa, o plot esquenta, que legal! Everyone is really upset. Eu acho que é justo fazer.
I already forgot most of what I said. Fala aí, Kara! Que isso? Kara mais velho! Mais velho também, da hora! Behave like you know you are supposed to be now. Just look at your poor little brother. Você muito chato. Está tão desconcentrado em você. Ah, eu acho que você está no X-Tail, não me lembro. Revi tudo. Você fez um bom trabalho de uma maneira. Você lá fora. Então, o plano se refugiou a jogar com a gente. Qual o plano B? É pegar os humanos, não pegar os humanos, é isso. Eles apenas me deram uma boa razão de trabalhar em confiança com o That's from him being excited. Eu não entendi, mas isso foi legal. O que tá escrito aqui? Eu tenho que ir por agora. Posso te pedir, por favor? Видишь, я тут чара единственное, у кого нормально. Vai começar segredinhos agora! Или что, упустил, ты забыл уже, что много времени прошло? Или это еще не объяснил? Quebra a perna, amigo! Olha, Ink, eu gostava de você, viu? Vambora, Você está aqui para me defender. Por isso estamos trabalhando juntos para a sala, vocês estão para a audiência, certo? Eu quero ver os dois primeiro. Então vamos conversar nisso. Querendo, meus fãs vão pagar qualquer coisa para esse crossover. Você nunca vai ter que comprar. Ah, esse aí é o. Beleza. O cara tá youtuber. Que tal adicionar novo cliente nas suas perguntas? Eita! A câmera desligou! Agora, por favor, gente! Estou aqui! Não perdi minha atenção! Você tem que fazer qualquer coisa!
Nos 30 segundos para sair da minha padaria. Chefe, não há nada que possamos fazer no amanhã. Eita! Ih, vai dar ruim. Captain out. Sai da jaula. Eita! Oh, yeah! Mas já, sem nada, cataclisma! Olha, tem que virar a pé, cara. Olha a perfeição. Meu Deus, cataclisma bravo! Você podia ter voltado pro trabalho hoje. Nossa, vai dar treta! Aí, finalmente. Seus drogas não sabiam que vocês estavam mal! Não, não tem pena! Chefe, olha! Yep, it's him. Oh! Oh, it's him. Oh, it's him. Oh, it's him. Será que é outro robô? Isso não é o suficiente. Eles estão pegando a alma dos seres humanos! Nossas almas vão fazer mal, general. Preciso de mais energia se queremos ocupar esse mundo rápido. Falando! Sua população é o que na verdade me faz mal. Dois Beratons são os enviados ao inferno. Mano, tinha aquela aranha ali, é seu irmão. Claro que não! Vou cuidar disso. Quem está falando sério? Vai dar treta. I couldn't read that again. Oh, bom pra ser esposa. Aê, treta! Oi, olá, querida. Fala, Alves. Merton, você tá bem? Are you okay? Estamos evacuando. Várias casas foram severamente danificadas pelo terremoto. Você tem postado seus planos na internet? Quê? Não! Tem internet aí? Bem, alguém está tentando sabotar minha marca. Será que essa é a rede social dele? Deve ser legal. Eu também preciso descobrir o porquê que há um doppelganger da Muffet aqui. Doppelganger? Do que você está falando? What are you talking about? E frisco, né? Tipo, me banhou. Queremos jogar de volta mais tarde. Apesar de sobre ataque, eles estão matando pessoas. Pera, Meriton! Você tá esperando? Te disse pra sair! Estamos tentando fazer, chefe! Ai, meu Deus. Qual o filho? Qual é o mini aqui? Ah, é uma pichinha pra parabola. Banhado. Bem, que coincidência. Robô brabo. Não esperávamos achar nenhum de nossos homólogos nesse lugar. Mas você vai pro mundo zero, né? O fato de haver outro de você é uma ameaça a essa sensação de singularidade. Prometo que restará um de nós. Por favor, me perdoe. Tô te falando, mano. O cara sobrou. Dele, né? Controla tudo aí. Não será você. Ajude! Ah, lá! Tô falando, Personagem! Isso não é mágica. Algo pesado está se expandindo ao redor. Você precisa
sentidos também. Devo ir lá, isso é uma emergência. Mano, se você falar com os dois aí, eu esqueço também. Não posso ficar aqui. Você não vai sozinho, Chris! Yeah! Posso usar o experiência para ajudá-lo. Eu vou também, a gente tem que salvar nosso povo. A cidade vai colapsar se não precisarmos voltar. Vamos continuar. Esse é um carrinho, é verdade, né? Tem um carro. Espera, cadê o Sans? Foi de atalho. Ó. Vou cortar, né? Isso é bastante interessante. Isso apenas para me fazer mais fácil. É como se você quase me Блин, как же жалко. Единственное, кого он не лишил своего разума. Может, даже не смог лишить. И у Сэнс. Марк, ты еще кетчуп, не кара. Почему? Ainda bem, cara. O Sans desistiu. O Sans daí não pытается. O Sans tá traumatizado também, né? Ai, que louco! Ai, que retorno!